relógio da matriz lá do meu bairro. As badaladas estão me deixando louco. Eu me recordo de uma triste despedida. Por isso mesmo estou morrendo pouco a pouco. Relógio, por que não para pelo menos um instante? Não dá sossego ao meu pobre coração, que está morrendo por alguém que está distante. Todos os dias, quando chega a tardezinha e o relógio bate às 18 horas, meu coração acompanha as batidas desde o momento em que meu bem foi embora. Relógio, por que não para pelo menos um instante? Não dá sossego ao meu pobre coração, que está morrendo por alguém que está distante. É um martírio gostar de quem ama outro. Meu sofrimento um dia tem que ter um fim. A esperança é a última que morre. Talvez um dia ela volte para mim. Relógio, por que não para pelo menos um instante? Não dá sossego ao meu pobre coração, que está morrendo por alguém que está distante.